Hackathon. I'm a BOP Innovation Center. We are part of the organizers of this event, which is a hackathon for VR, virtual reality and augmented reality here in Mozambique, in Maputo. So we need to create a bigger community and engage much more people in starting experimenting with VR and AR in Mozambique. And this weekend has been amazing. Seven teams, very creative and very inspirational. A Idealab orgulha-se de ter representado Moçambique e de ter trazido pela primeira vez um hackathon em realidade virtual. Conseguimos plantar a semente para a criação de uma comunidade de criadores e desenvolvedores na realidade virtual. The hackathon, like this weekend, is another example of supporting creativity and innovation within Orange Corners, the incubator we gladly support from within the Dutch embassy, together with our private partners to support and help young people to grow and see entrepreneurship as another example of how they can support themselves, build a business and let the Mozambican economy grow. Até 3 dias atrás, VR e AR era coisa de outro mundo. Para mim aquilo era uma coisa que bom, só existia e tal, mas hoje eu estou confiante, eu sei que é possível, eu posso muito bem criar aplicações AR e VR em um fim de semana e é simples, não é tão difícil como parece. Durante este fim de semana conseguimos comprovar que a realidade virtual pode estar ao serviço de vários setores para o desenvolvimento do país. Vi muitas ideias boas, inspiradoras e é bom porque a gente vê que é possível fazer em Moçambique, é possível, e é possível pensar, é possível criar e há muita gente aqui a criar. Então foi bom ganhar, a sensação é boa, mas foi muito competitivo, tinha muitas ideias boas. Passar por aqui faz-me perceber que posso conseguir fazer a mudança, trazer coisas novas, mudar a maneira como as coisas funcionam para melhor e que todos somos capazes. Eu sou uma pequena peça, mas que posso fazer uma grande diferença.